Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é do Estuda Mais e vamos começar a resolução de mais um exercício de química. Esse é um exercício que a gente fala um pouco sobre distribuição eletrônica. Determine o número atômico de um elemento que apresenta 3 níveis de energia, 6 elétrons no nível de valência, né? Ou seja, no último nível. Bom, cada nível de energia é, por exemplo, uma linhazinha dessa que a gente tem aqui, ó. Dentro do diagrama de Pauli. Então, se ele fala que a gente tem 3 níveis de energia, a gente pode usar um S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6. Daqui em diante a gente não pode passar. Não tem como eu utilizar o 3D10, porque antes de chegar em 3D10 eu teria que passar pelo 4S2 e aí eu teria 4 níveis, tá? Como a gente só tem 3 níveis, a nossa distribuição eletrônica ela só pode estar aqui, ó, até o 3P6, beleza? E a gente tem no último nível, né, na camada de valência, ou no nível de valência, até 6 elétrons. Então vamos lá para a distribuição eletrônica. Olha só, e eu risquei aqui, ele vai ficar. Tá bom, 1S2, 2S2, olha a ordem que eu estou seguindo, ó. 1S2, depois eu venho aqui, 2S2. Eu vou chegar até o nível 3, ó. 2P6. Então eu cheguei aqui, 2P6. Depois eu venho lá para o 3S2. Cheguei finalmente no terceiro nível, 3S2. Quantos elétrons eu usei já no terceiro nível? Ah, usei só 2. Beleza. Eu tenho que usar mais 4. Então eu vou vir aqui, ó, 3P6. Ao invés de eu utilizar o 6, eu vou utilizar 4 aqui. Então 3P4. Por quê? Porque o último nível é aqui, ó, o 3P4 junto com o 3S2. Eu tenho 2 elétrons no 3S2, tenho 4 elétrons no 3P4, 4 mais 2 dão 6 elétrons. Então, na minha camada de valência, que é a camada de número 3, né, o meu nível de valência, eu tenho 6 elétrons. Se eu fosse representar um desenho desse átomo, como que eu desenharia? Eu tenho um núcleo, tá? Finge que aqui dentro estão os prótons e os nêutrons ali concentradinhos. Eu tenho a primeira camada, a segunda camada, mas que desenho torto, hein? E a terceira camada. Vou tentar. Ih, mas ficou torto demais. Deixa eu. A terceira camada tá feia demais. Vou fazer ela de novo. Terceira camada. Beleza. Agora olha só. Na primeira camada, que é essa camada aqui, eu tenho 2 elétrons. Então eu posso representar ali, ó, 2 elétrons. Na segunda camada, que é essa mais essa camada aqui, são as duas, são a segunda camada. Eu tenho 2 mais 6 elétrons, eu tenho 8 elétrons. Então, vou colocar aqui, ó, na segunda, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 elétrons. E na última camada, que é esse 3S e o 3P, eu tenho 6 elétrons. Então, a gente pode representar 1, 2, 3, 4, 5, 6 elétrons. Então, assim que ficaria este átomo, belezinha? Basicamente é isso. A gente termina aqui mais uma videoaula de química e eu espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida em relação a essa videoaula é só deixar nos comentários. Professor, não entendi distribuição eletrônica vendo essa aula. Normal, é uma aula de resolução de um exercício de química. Se você precisa entender melhor distribuição eletrônica, o diagrama de Linus-Pauling, dá uma olhadinha na descrição desse vídeo que eu vou deixar dois links de duas videoaulas e também o link de uma playlist sobre distribuição eletrônica. Mas esses dois links, aprenda distribuição eletrônica 1 e Linus-Pauling e aprenda distribuição eletrônica 2, né, Linus-Pauling, são mais ou menos ali uns 50 minutos de aula se você assistir as duas aulas e você vai aprender como funciona o diagrama de Pauling. Como são as representações, como essa representação que eu fiz aqui, ó, para diversos elementos diferentes, e você vai compreender esse diagrama tranquilamente, vai conseguir fazer distribuições eletrônicas, beleza? Basicamente é isso. Se gostou, deixa um like, compartilhe o vídeo em suas redes sociais, para que seus amigos também possam conhecer o canal e tudo mais. Assim você estará ajudando seus amigos e estará também ajudando aqui no crescimento deste canal. Se inscreva em nosso canal no YouTube e ative o sininho de notificações. E a gente vai se encontrar numa próxima videoaula resolvendo outras questões de química.